Fala, rapaziada do meu timão. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Carlos Berbert, sou setorista do Vasco da Gama pelo canal do Pedrosa. Tô passando aqui para tentar fazer um resumo de como o Cruz Maltino chega para este confronto com o Corinthians no próximo domingo, pela 35ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Neoquímica Arena. Então, o momento do Vasco não é nada bom, são 3 derrotas consecutivas, nas últimas 13 partidas são apenas 2 vitórias, 4 empates e 7 derrotas. O Vasco também não marca há 3 jogos, é um elenco muito limitado para, claro, quem acompanha o futebol brasileiro de modo geral. Depois que o Rafael Paiva perdeu seus 2 atacantes titulares, o Adson, que vocês conhecem muito bem, e até mesmo o David, teve uma queda de rendimento muito grande, porque eles, além de ajudarem no ataque, também na recomposição, na parte defensiva. E aí o Vasco, por ter um elenco limitado, o Rafael Paiva ainda não encontrou uma solução aí nessa reta final de temporada para essas 2 ausências que vêm sendo muito sentidas. E aí ele vem tentando até improvisar, colocar os laterais, né, ali nas pontas, uma dobra dos 2 lados, o Pumita, o lateral direito uruguaio, já acabou jogando ali muitas vezes, não foi o titular ontem, mas acabou entrando no segundo tempo, mais como lateral mesmo. Mas enfim, ontem na esquerda teve sim uma dobra com o Piton também, que foi revelado nas categorias de base do Corinthians, e além disso o Leandrinho, que é uma revelação da base do Vasco da Gama, foi também o titular. E aí, é claro, o Vasco tá em um momento decisivo da temporada, brigando ainda por uma vaga na próxima edição da Libertadores, seja na etapa preliminar ou até mesmo na fase de grupos, mas agora ficou um pouco mais distante, querendo ou não, ainda está perto, né? Mas teve uma sequência de confrontos dificílimos em novembro, enfrentou o primeiro Botafogo em clássico, depois o Fortaleza, agora o Internacional, e vai pegar o Corinthians agora se configurando também no confronto direto, e precisava pontuar nessa sequência, e até o momento de 9 pontos não fez nenhum. Então acabou ficando um pouco mais difícil. O Paiva também acabou dando uma declaração que não caiu muito bem internamente, que ele falou que a torcida do Vasco no Brasil, segundo a opinião dele, é a que mais vaia os jogadores, né? Então não pegou muito bem, a permanência dele já era muito difícil e agora ficou praticamente quase que insustentável. Os amigos do Globoesporte.com trouxeram a informação que já era improvável a permanência dele, como nós já tínhamos trazido antes no canal do Pedrosa, mas agora, de acordo com os amigos do Globoesporte.com, não tem nenhuma possibilidade dele ficar para 2025. E aí, já falando de um provável time para entrar em campo, eu acho que não tem muito para onde o Paiva vai correr, exatamente pela falta de opções que ele tem dentro do elenco, jogadores que possam sair do banco de reservas e que consigam manter o nível substituindo os titulares. E aí eu acredito que ele vai manter a base da equipe que começou as últimas partidas, apesar da sequência de derrotas e atuações negativas. O treinador, ele não vai ter à disposição o volante Matheus Carvalho, vai cumprir a suspensão automática por conta do terceiro cartão amarelo recebido contra o Internacional, e aí volta aquela possibilidade dele testar um novo esquema tático a partir do jogo contra o Corinthians, ou até mesmo manter essa estratégia de improvisar os laterais nas pontas, né, fazendo as famosas dobras, seja em ambos os lados ou até mesmo em só um deles. Mas aí um provável time titular do Vasco para enfrentar o Corinthians deve ser Léo Jardim no gol, e aí partindo para a defesa, o Paulo Henrique na lateral direita, o João Vitor, que vocês conhecem muito bem, revelação das categorias de base do Timão. E aí fica a dúvida, né? Já que o Léo falhou novamente, dessa vez contra o Internacional, se ele permanece no time ou o Maicon ganha uma nova oportunidade e Lucas Piton na lateral esquerda. Aí já no meio de campo, Hugo Moura e o Galdames permanecendo no time, né, por conta da suspensão do Matheus Carvalho. E aí o Paê ou até mesmo o Coutinho. E aí lá no ataque, o Puma Rodrigues ou o Maxime Domingues, que teve uma nova oportunidade como titular, mas não teve uma boa atuação individual. Pela ponta esquerda, o Emerson Rodrigues ou até mesmo o Leandrinho, seguindo improvisado pela ponta esquerda, e o Verrete como centroavante. Bom, pessoal, então é isso. Muito obrigado pela oportunidade de mostrar um pouco do meu trabalho e, claro, trazer, né, o momento que o Vasco chega, apesar de não ser
muito positivo. Então, se você corintiano gosta de alguma forma do Vasco, acompanha a gente lá, canal do Pedrosa, seja no Instagram e até mesmo no YouTube, beleza? Então é isso, tamo junto e até a próxima.